Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal e hoje eu gostaria de falar sobre JoJo's Bizarre Adventure. Pessoal, JoJo's Bizarre Adventure é uma série que eu vejo poucas pessoas falarem a respeito e eu me tornei um grande fã da série, mas eu confesso para vocês que antes de conhecer o mangá, de conhecer o anime, de ler as histórias, eu tinha um certo preconceito porque eu via as fotos, eu via as imagens e não achava que o mangá com aquelas poses meio malucas, né, com personagens com as poses assim meio que nada a ver, seria um ótimo mangá. Eu me enganei, assim que a editora Panini lançou o mangá aqui no Brasil, eu comprei e eu li e curti bastante e hoje eu tornei um grande fã da série. Bom pessoal, a editora Panini lançou o volume 10 da parte 3, que é o último volume, é esse aqui nas minhas mãos. Eu curti bastante essa fase, é a minha preferida até então, Stardust Crusaders. Também lançou 3 volumes da primeira parte, que é Phantom Blood, esse voluminho aqui. Recentemente a editora Panini fez a reimpressão dessa fase, muitas pessoas estavam pedindo, e também tem a segunda fase, que é Better Tendency, são 3 volumes também e eu curto bastante. Algo que me deixou muito feliz que a editora Panini já anunciou a quarta parte do mangá, intitulado como Diamond is Unbreakable. As pessoas falam que esta fase é uma das melhores da série, eu tô muito ansioso, porém terá um reajuste, vai passar de 30, ou melhor, de R$29,90 para R$34,90, ou seja, R$5 de aumento, mas fazer o quê? Serão 12 volumes essa fase. Bom, JoJo's vem sendo publicada no Japão desde 1987 e conta com mais de 120 volumes no Japão. A editora Panini vem publicando um formato bem parrudo, com cerca de 300 páginas por volume. Então serão menos volumes, né? Se a editora Panini publicar todos. Eu não sei se chegaremos até lá. Bom, JoJo's foi publicado na revista Shonen Jump, que é a maior, a mais famosa revista de mangás do Japão, de 1987 até 2004, mais ou menos. Depois ela mudou de revista, ela foi para, deixa eu olhar o nome aqui, Seinen Ultra Jump. Bom, o mangá vai contar a história da família Joestar e suas lutas contra as forças sobrenaturais. Até o momento o mangá é dividido em 8 partes e em cada uma há um primogênito do Joestars, sempre apelidado dado por JoJo, e sempre fadado a seguir as tradições da família, cumprindo com o seu destino de participar ativamente dos combates para defender a sua família das perseguições místicas que os assombram. Bom pessoal, este é mais ou menos o plot das histórias. Elas sempre começam mais ou menos de uma forma igual, porque vai tratar-se de um novo primogênito da família Joestar, que acaba sendo conhecido como JoJo's, aí começa, ou melhor, JoJo, e começa as aventuras. Eu curto muito esse mangá, talvez vocês não irão gostar um pouco da arte a princípio. No começo eu confesso para vocês que eu não curti tanto, mas depois você vai se acostumando. As proporções dos corpos dos personagens, eles são bem diferentes, são bem exagerados. Bom, nos primeiros arcos de JoJo's é utilizada a técnica Amon, criada pelo primitivo clã Amon para combater os homens do pilar e os vampiros criados pela máscara de pedra. Bom pessoal, esta é a minha sugestão que eu deixo aqui para vocês. Eu recomendo muito esse mangá, eu venho curtindo bastante. Esse mangá que é escrito e desenhado pelo Hirohiko Araki, eu acho que é assim que se pronuncia. Então nós temos 3 fases completas publicadas aqui no Brasil pela Panini. Já está disponível a pré-venda da quarta parte, o primeiro volume da quarta parte, e com certeza eu irei comprar e irei continuar até o fim desse mangá por aqui, porque como já mencionei, é ótimo. Bom, até o momento foram publicados aqui no Brasil 16 volumes, 3 da primeira parte, 3 da segunda parte e 10 da terceira parte, e a quarta parte terá 12 volumes e dá para vocês lerem cada parte de forma diferente. Não precisa ler na cronologia certinho, porque cada fase é uma história um pouco diferente e vai tratar-se de um JoJo diferente. Bom pessoal, é isto, mais um vídeo que chega ao fim, espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo falando sobre JoJo's Bizarre. Curte, compartilhe, se inscreva, não deixe de comentar o seu comentário, a sua opinião é muito importante para o crescimento do canal. Comentem se vocês curtem JoJo's, se vocês querem ler JoJo's, se vocês irão comprar a parte 4 do mangá, e é isso aí. Até o próximo vídeo, um abraço, fui!